Ô, bicho. Ô. Tá geladinho. Ah, não, ô. Se você quiser um, vai pegar. Você vai dividir comigo. Vai dividir comigo essa daí. Você não vai tomar tudo sozinho, não, hein. Pega dois copos lá. Dois copos? É, um pra mim e um pra você. Aqui, ó. Toma essa daqui agora. Ei, mané. Cadê os copinhos de cerveja que ele gosta? Aqui só tem um só. Eita, nós. Tô, pra você, ó. Tá bom, tá bom. Só um golinho. Ô, bicho. Ô. Tá geladinho.